Sangô. Olha, essa é bonita. Porra, sério? Deixa eu ver se não vem ninguém lá pra me proteger aqui, né? Beleza? A gente tá indo agora, tá saindo aqui do Rio Mucugezinho, Poço do Diabo, e tamo indo lá pra Fazenda Pratinha agora. Tá marcando aqui 36 minutos. Vamos lá. Vamos de amar. É. É porque ele calcula caminhão, trânsito. Vamos lá, vamos descendo aqui a 242. Tá fazendo friozinho. A entrada lá na frente é de terra. Eu vou dar uma parada ali na... Tem água lá. A moto tá fazendo 35 por litro. Já botei minhas pezinhas ali pra fazer pedido. Ave Maria, o frio. 10h31 da manhã. Piscando, eu tô gravando. Tô com minha irmã na garupa. A gente vai grandão pra tudo quanto é lugar. Tô aqui no, usando o Waze, não, o Maps. O Maps, ele tem a função de você baixar o modo offline. E aí você consegue navegar. Só que eu acho que fica por 10 dias, se não me engano. Como eu vou ficar só 4. É o segundo dia na Chapada, né? Aí a gente... Eu não tenho esse intuito de ter. Subidão 90 por hora, que é subida bem Indley. Olha o cara comendo faixa ali, ó. Na verdade, ele tá indo pelo acostamento, né? Não sei o porquê. Eu, hein? Olha essas montanhas. O pai nasce lá.
pro lado da pratinha, tá chovendo. Olha o tempo como tá. Nublado. Eu nem olhei a previsão. Vou tirar a foto. Vou parar pra tirar a foto. Tá massa. Ah, voltou a piscar, voltou a gravar, né? O cálculo do GPS é por causa disso aí, ó. Com certeza os caminhões, eles já imaginam que vai atrasar a viagem. Aí, aqui, vim de Salvador pra Próxima, já rodamos 524 km entre ontem e hoje. Será que rodamos muito? Tem que fazer exercício, tem que estar preparado. Não é fácil. Tá em cima de uma moto. Ainda mais a moto 150 cilindradas. Não tem aquele pico de você chegar rápido no lugar. Levei 5 horas e 38 minutos pra chegar aqui. Na Chapada. Visão boa do caramba, ué. Tu é louco. É. Essas marcas no chão, a carreta quando tomba sai comendo o chão todo. Aqui ponto de ultrapassagem você não acha não. Maria. Primeira vez que eu passo desse ponto pra lá, aqui a 242 lá embaixo. Logo no começo da viagem, a Crosser estava consumindo muito. Começou a fazer 28, não sei porquê. Tá piscando, tá gravando. As três baterias que eu tenho tá danificada. É, moto mais não dá pra meter outra passagem não. É, agora dá. Quebra-mola ali, dá pra meter outra passagem. Agora vai saber porque tem esse quebra-mola aqui. Vai entender o quebra-mola no meio da... É. Outro quebra-mola. Vou passar pelo canto não, que sempre o canto tem sujeira. Galera gasta no freio lerdo aqui. Quem sabe me responder se carreta é freio a disco na traseira
Puxar tambor. Olha, essa é bonita. Porra, sério? Deixa eu ver se não vem ninguém lá pra me proteger aqui, né? Hã? Essa subida aqui é complicada. É aqui que os caminhões gastam combustível e freio com mazorra. Bom, eu tô vendo uma reta aqui no GPS. Pode ser que dê pra lançar uma ultrapassagem. Vamos entrar na BA-080. Atrás do caminhão tava bem quentinho. Vamos entrar aqui. A entrada nem diz a entrada. Não fala nada. Não tem esse. Na verdade tinha uma sinalização ali, né? Agora é só estrada de terra. Terra não, barro. O que quer mostrar pra correr, ó? km assim? Porra! Onde a areia se acumula. Na areia não se usa freio dianteiro. É chão, velho. Eita! Ihu! Tinha que fazer um vídeo, a gente passando nessa porra aqui. Deixa eu pegar meu celular aqui. Ah, então faz o vídeo. Faz o vídeo aí. Olha, é uma estradinha boa pra correr. Eita, porra. Vamos andar, vamos andar. Eita, porra. O cu piscou. O cu piscou. Aí me meteu de perna no chão.
Erro! Boa! Olha a vapa, rapaz! Porra, visão da porra, né? Morro do Camelo! Uhum. Olha o sertão, ô pai! Eita medo, tio! Olha, mel. É melancia? Não. Sertão, meu irmão. Sertão. Aqui é bem seco, né? Ave Maria. Hã? É. Tira a foto ali. Por isso que o GPS estava dando aquele tempo todo. Estrada de terra não tem como você correr. Isso aqui é um BA. Mais estrada de terra. Ave Maria. Você tá de moto alta. Se fosse a moto baixa, você ia ver o que é chicote doendo. Da porra. Viagem que Hayat veio pra aqui com aquela moto, né? Com a 500? Foi, imagina! Não, a 500. A 500. Sim. É isso que eu tô falando, pra ir pra estrada. Desgrama. É. Olha essa casa. Mas já é só falar, já tem casa nova ali do lado, que tem isso aqui. E tem luz aqui. É. Claro, tem a fazenda Pratinha perto. Como é que não vai ter luz?
Ave Maria. Aqui tá bom, porra. Chovendo aqui? Imagina. Não, tua moto tá assim. Porque tua moto tá com esses barreiros aí. Isso, meu short. Foi puro pra... Meu short, o negócio abriu. Ah, pochete. A estrada é bem ruim. Aí, filho Maria. Segura essa que soltou da minha perna. Rapaz! Ali do sertão, hein? Tem que jogar o corpo pra frente. Porra, pra essa visão, véi! Fica ali ajudando. Desgraça! Ô, véi, tá filmando a porra! Rapaz, barril, véi! Diz que pra ir pra Cachoeira da Fumaça é pior. A gente vai amanhã. Olha. Porque tem o dia inteiro, né? Praticamente é, né? Se são 2 horas de caminhada. Você tem que levar aqui comer. É. Comer o que beber. Porra, bicho aqui sofre. É Maria, é chão, ué. Mas parece que é mais longe do que de lá da 101 pra cá de nossa avó. Olha. Rapaz! Ah, é uma fazenda mesmo. Eu pensei que era fazenda tipo só de novo mesmo. Não. Casa, não é fazenda, eles trabalham com uma fazenda mesmo. É. Tem até quebra-mola aqui. Meu carro não, do jeito que tá, não desce aqui não. Tem costume. Sim. Hã? Sim, qual é? Eu digo, tá. A estrada é bem complicada.